eyes, just like a new day, a breath of fresh air in my life. I don't know how, don't know why, but I'll be toasting all my life. É um dia muito maravilhoso para todos nós. Você vai começar a fazer sua família. O pai está muito feliz e deseja que Deus abençoe você para sempre. Que sua família seja tão maravilhosa quanto a nossa. Nós te amamos muito e tenho certeza que Deus está no plano de todas as coisas. Por isso, você vai ser muito feliz, você e a Eduarda. Amém, pai. Te amo, filho, muito. Também te amo. Como ministro do Evangelho, vos declaro casados, marido e mulher, para a glória do nome do Senhor. E digo mais uma coisa para vocês, sejam felizes, vivam aquilo que Deus preparou, projetou para o casamento. Mas vivam muito felizes. Eu quero que onde vocês passarem, assim, vocês deixem uma pocinha de amor. Vocês transbordem amor, porque essa é a vontade de Deus. Sejam felizes hoje, sejam felizes amanhã, lá em Maragogi, sejam felizes todos os dias, até que a morte os separe, e que Deus possa abençoá-los grandemente. O Eduardo está ansioso para ouvir eu falar uma coisa para ele. Eduardo, pode beijar a noiva.